tchau aí, Edu. Edu. Eduardo. Filma. Ai, vai desligar o motor, velho. Vai te dar uma desligada pra nós ver a adrenalina. Gostou, Eduardo? Nossa! Meu pai amado! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Acabou a gasolina! Eduardo! Olha aqui, Edu! Segura que agora acabou a gasolina, Eduardo! Meu Deus! Uhul! Oh! Uhul! Meu Deus! Uhul! Que bom! Ali pra cima, Eduardo! Liga a tua casa aí! Minha casa? É lá na frente, lá, ó! Para de nós voltar, nós passamos por essa aqui! Vai voltar mais! 360! Meu Deus! Negócio mais louco, delícia, né, velho? Delícia, coisa de Deus! Obrigadão.